soluços. Aff, eles tiram qualquer um do sério, não é mesmo? Não há nada mais chato do que ser interrompido o tempo todo por você mesmo durante uma conversa. E é difícil contê-los. Parece que nunca vão acabar. Enfim, uma situação estranha e desconfortável para qualquer pessoa. Mas então, será que existe alguma coisa que podemos fazer além de esperar os soluços irem embora por conta própria? O que desencadeia essa reação no corpo? Bem, os soluços começam no diafragma. Sabe, aquela camada de músculo que fica entre seus pulmões e estômago, responsável pelo processo de inspirar e expirar. Se ele ficar irritado, terá espasmos, fazendo você engolir ar. Esse ar é enviado de volta para suas cordas vocais, e é isso que cria aquele som conhecido dos soluços. Mas o que causa irritação? Bem, no meu caso, pessoas que falam alto, convencidas ou cheias de si. Ah, ainda estamos falando sobre o diafragma? Foi mal. Bem, nesse caso, comer muito e rápido, tomar refrigerante, ficar ansioso ou empolgado demais, tipo em um encontro. O pior momento para se ter soluços. E até o estresse. Por sorte, há alguns remédios naturais que você pode usar para mandar esses soluços para bem longe, ou até gestos simples, como um beliscão. Ai! O segredo para se livrar deles é distrair o cérebro para interromper os espasmos do diafragma. 1. Água gelada. Tome uma golada de água gelada o mais rápido que conseguir, porque isso vai dar um choque no seu organismo e distraí-lo dos soluços. Você pode até comer algumas pedrinhas de gelo, e o efeito será o mesmo. Dica de ouro: acrescente um pouquinho de mel no seu copo de água gelada para parar de soluçar na hora. 2. Prenda a respiração. Inspire profundamente e prenda a respiração o máximo que puder. Depois, expire de forma controlada. Repita esse ciclo até os soluços pararem. Essa dica é ótima para usar enquanto estiver com seus amigos ou em um jantar romântico. Peça licença para ir ao banheiro e volte livre dos soluços. 3. Açúcar. Passe esse açúcar para cá, meu amigo! Pegue uma colher de chá de açúcar branco ou mascavo, coloque na boca e espere 5 segundos para que ele se dissolva. Depois, tome um gole de água e pronto! O bom desse remédio é que pode ser usado em crianças. Elas podem não conseguir prender a respiração ou tomar água gelada. Mas açúcar? Que criança não gosta de um docinho, né? 4. Vinagre. Ei, criançada! Pode não ter um gostinho agradável como o do açúcar, mas resolve o problema. Engula meia colher de chá de vinagre branco, de malte ou de maçã. Em seguida, tome um gole de água. Você também pode diluir uma colher de chá inteira de vinagre em um pouquinho de água. Talvez seja mais fácil de engolir. 5. Pasta de amendoim. Que delícia! Minha avó confia cegamente nesse remédio. Coloque uma colher de chá de pasta de amendoim na boca e deixe ela lá. Eu sei que é tentador, mas não mastigue. Depois de alguns segundos, engula. Tem leite? Se não tiver, tome água. Dica de ouro: se tiver alergia a amendoim, use pasta de amêndoa. Funciona do mesmo jeito. 6. Limão. Esse é outro truque rápido e ótimo para quando você está fora de casa. Pegue um limão. Talvez seja melhor fazer este no banheiro também. Esprema o suco dele dentro da boca, pelo menos meia colher de chá. Essa experiência será tão azeda que você vai querer engolir o mais rápido possível, e isso vai interromper os soluços. Também dá para espremer o suco de limão inteiro dentro de meio copo de água e tomar a mistura rapidamente. Da mesma forma ou de outra, seus soluços vão sumir de vez. 7. Camomila. Essa erva possui propriedades relaxantes para os músculos, então vai relaxar o diafragma e interromper os espasmos que estão causando os soluços. É justamente por ser tão relaxante que a camomila é encontrada em chás e óleos essenciais. E é uma delícia! Então vá em frente e prepare uma xícara de chá de camomila. Deixe o saquinho de chá mergulhado na água quente por pelo menos 5 minutos. Tome devagar e seus soluços vão sumir. Aproveite esse momento relaxante também. 8. Prenda o nariz e engula. Esse método pode não ser o mais rápido, mas funciona. Mantenha a boca fechada e prenda o nariz. Continue a engolir normalmente. Faça isso durante o tempo que conseguir, até não aguentar mais ficar sem ar. Você pode sentir que seus ouvidos estão prestes a explodir, mas não vão, pode confiar.
Isso vai interromper o processo normal de respiração. Então, deve parar com soluços também. 9. Tussa ou arrote. Escolha sua arma com sabedoria. Tente contar quantos segundos há entre um soluço e outro. Quando estiver prestes a soluçar de novo, tussa ou arrote. Isso vai fazer o diafragma e os músculos ao redor dele trabalharem de forma diferente, interrompendo a série de soluços. Repita o processo até os soluços sumirem. 10. Engula com a boca aberta. É estranho no começo, mas você vai se acostumar rapidinho. Sente-se em algum lugar confortável e certifique-se de que não esteja usando nenhuma roupa apertada que possa restringir seu diafragma. Abra bem a boca. Assim que sentir vontade de engolir, faça isso, mas não feche a boca. Você pode ter um soluço ou dois, mas repita o processo até que eles desapareçam por completo. 11. Leve um susto. Será que essa dica antiga funciona mesmo? Bem, na teoria sim, mas o susto precisa ser de verdade. Você não pode saber que ele está vindo. Quando você fica sobressaltado e dá um pulo, a liberação de adrenalina e a tensão do seu corpo afeta o diafragma, alterando a sua respiração. Ao mesmo tempo, a respiração ofegante vai impactar o diafragma também, parando os soluços. Aposto que você tem um ou dois amigos que adorariam lhe dar um bom susto. 12. Engula 3 vezes. Veja qual é o intervalo entre um soluço e outro. Quando estiver pronto, tente engolir 3 vezes entre eles. Isso exige muito controle muscular na sua garganta e abdômen, e pode ser difícil no começo, mas vale a pena. O controle muscular exigido nesse pequeno exercício faz seu diafragma voltar ao normal e elimina os soluços. 13. Tome um banho quente. Tome um banho quentinho. O calor é uma ótima forma de relaxar qualquer músculo, inclusive o diafragma. Dica de ouro: acrescente um pouco de sal de banho para dores musculares e algumas gotas de óleo essencial de eucalipto para respirar profundamente. Ah, que maravilha! Não há soluço que resista a um banho desses. 14. Respire óleos essenciais. Por falar em óleos essenciais, coloque algumas gotinhas de eucalipto, bergamota ou lavanda no seu difusor e respire profundamente. Você também pode usar incenso, se preferir. Esses cheiros têm um efeito calmante, então vão relaxar seu diafragma e restaurar sua respiração, mandando os soluços para o espaço. 15. Leite quente. Acredite ou não, o leite quente tem um efeito tão calmante quanto qualquer óleo essencial. E é por isso que ele é associado com um sono bom para crianças. O leite também contém magnésio, que é famoso por relaxar o tecido muscular. Essa bebida quente vai fazer isso com seu diafragma e o resto do seu corpo, e seus soluços vão parar. 16. Plante bananeira. Ei, não tem nada a ver com banana. Tô falando de ficar de ponta cabeça. Se conseguir, e só se tiver prática nisso, ficar de cabeça para baixo vira o diafragma ao contrário, interrompendo os espasmos. É também uma boa distração e vai mudar sua respiração, acabando com soluços. Mas não vá fazer isso em público, hein? 17. Coloque a língua para fora. Pois é, esse é outro truque que é melhor não fazer em público. Esticar sua língua para fora o máximo possível vai trabalhar um nervo que está conectado ao diafragma. Estimular esse nervo vai controlar os espasmos do seu diafragma, parando os soluços. Se tiver a sorte de encontrar alguém que também esteja soluçando, talvez vocês dois possam fazer uma aposta. 18. Distraia-se. Pode não ser uma alternativa rápida, mas vai funcionar antes do que imagina. Quanto mais você pensar nos soluços, mais intensos e duradouros eles serão. Então, tente ler um livro, assistir ao seu programa de TV preferido, jogar videogame. Depois de passar algumas horas concentrado em alguma atividade, você perceberá que os soluços foram embora. O segredo desse método é ficar em um estado de relaxamento ou em um modo feliz. Se você estiver fazendo alguma coisa de que gosta, seu diafragma vai relaxar e parar de ter espasmos. 19. Molho apimentado. Comer muita comida apimentada pode causar soluços, mas engolir algumas gotas de molho de pimenta vai distrair seu corpo dos soluços. Pode ser meio desagradável, ou não se você for chegado em uma pimentinha. O fato é que o calor que ele gera vai mudar seu padrão de respiração e o seu corpo vai se preocupar em regular a temperatura.
E aí, tanto você quanto o seu diafragma esquecerão dos soluços. Uhul! Aprendeu alguma coisa nova hoje com este vídeo? Então, curta e compartilhe ele com seus amigos. Mas nada de plantar bananeira agora. Temos mais de 2 mil vídeos super legais à sua espera. É só clicar no da esquerda ou no da direita e se divertir. Junte-se a nós no lado incrível da vida.